E eu vim ver o meu filho. Esteja à vontade. Grazie. Então venha comigo. O que vocês estão fazendo? Começando uma guerra, minha mãe. Começando uma guerra. Uma guerra? É. Pra reconquista do marido da sua filha Rosana. Pegue-o no colo, Mateu. Ele deve estar com saudades do pai dele. Tem que saber quem é o pai dele. Reconhecer você. Eu sempre penso nisso, Rosana. Pois daqui por diante, se você quiser, aos domingos pela manhã você vai poder vir buscá-lo para passear com ele. Você está falando isso sério? Claro que estou. Eu quero que ele ame o pai dele. Deus santo. Eu tive que mandar toda aquela gente embora. E parar as obras do Sobradinho, tio? Sim, Toninho. Paramos. Isso vai ser um desastre para nós. É, eu imagino que seja mesmo. Caspi, tá tudo por causa de qual maledeto dinheiro. Porque quando o banqueiro, o nosso sócio, só pensa nele em qual a casa bancária. Tenha paciência, amor. Mas alguns dias vamos ter o dinheiro para você continuar construindo seus sobradinhos. Mas é vero? Sim, é vero, senhor meu marido. Os armazéns já estão todos vendidos, tio. Madonna mia. Só passar a escritura e o dinheiro vem para minha mão. Mas eu vou trabalhar com tio. Sim, é claro que você vai trabalhar comigo, Toninho. Imagina. Mas então eu vou fazer um acordo com o Mateu. Eu vou mandar ele embora também, como fiz com os outros. E eu já ajudei ele demais. Por que vai mandar o Mateu embora? Porque nós duas não estamos se acertando mais, amor meu. O Mateu não nasceu para essa coisa de construção, povereto. E agora? Eu só quero ter uma sócia. Você, amor meu. A minha mulher. Fiz comida demais. Esqueci que a pensão está vazia. Madre minha.
Parece que nesta cidade está todo mundo desempregado.